Temos a agradecer a presença do pessoal da educação também. E há. Então, é mesmo contigo, anda lá. Eu sou o José Patrocínio, sou diretor do Almondo. Então, o que nós estamos a trazer são donativos que foram escolhidos no edifício em Luanda, foram as pessoas que deram para aqui para a escola dentro da campanha que nós começamos a desenvolver a nível do edifício e do Luanda. Então, o que nós temos aqui são 441 cadernos, vai ver aí, eu vou só confinar, isto é o que nós temos aqui, né? São cadernos, lápis, lapiseiras, alguns manuais, algum material. Nós sabemos que não é muito, mas é o esforço das pessoas para ajudar, criar a solidariedade com as crianças. Esperemos que isso ajude alguma coisa. E nós estamos sempre dispostos e abertos para procurar apoios para aqui, para a escola. Yeah? Seja a nível de material escolar, seja a nível da própria. Nessa escola, para estar nessas condições, é por motivos dela ser muito antiga, está a fazer 15 anos de adobo. E assim depois, para além disso, ela está virada ao vento. Ao vento. Senão, outras coisas ainda poderiam estar até ali. Ok. Senão, essa é a preocupação que fez com que essa escola, segundo a sua antiguidade, depois, conforme está localizada. Ah, sim, sim. Não está mesmo bom. Teve mais o vento ou a chuva? A chuva e o vento ainda. Ah, senão são questões que fazem com que a escola fique em essas condições. Ah. Isso é papel, é resma de papel? Isso é isso mesmo. Resma? Isso é resma de papel mesmo. E aí, são coisas que tem. Lápis, borracha. Que acho que é mais cadeira. Fia lápis, lapiseira. Uma série de coisas aqui. Borracha para pagar e aí também foi pessoas de fora que mandaram, isso veio de Londres, eles que mandaram de Londres. Yeah. Bom, é o que a gente pode ajudar agora. Sim. Yeah? É para coragem, que sirva. Isso. Lápis. Tem coisa, tá, tem lápis, tá, lápis, tá, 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 vou tirar a cópia. Vou tirar a cópia. Yeah. Sim. Yeah? Ok. Epa, tudo bom, que isso ajuda alguma coisa, yeah? Nas calmas. Yeah.